É isso, rapaziada, você vai ganhar muitas gemas de graça e um emote exclusivo do Rei Narrador. Muito fácil, todo mundo que assistir esse vídeo vai saber e vai ganhar. Não é sorteio, vai ganhar gemas assistindo o vídeo agora aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte, já estamos aqui ao vivo no Facebook. Pra quem não sabe, eu estou ao vivo no Facebook, faço lives no Facebook. E é o seguinte, rapaziada, Supercell Clash Royale divulgou aí uma maneira de ganhar gemas de grátis. E você pode concorrer, todo mundo pode ganhar essas gemas, é só você ficar ligado. Então, bora lá, vamos dar uma olhada como que é que funciona isso daí juntos. Pela primeira vez, porque eu também ainda não vi. Bora lá então, tá aqui ó, dentro do News Royale. Ah, mas Bruno, já vi a nova carta. Calma, não é a nova carta. É o que vem abaixo aqui ó. É isso aqui ó. Fantasy Royale, ganhe recompensas. Fantasy Royale final mundial da Clash Royale League. É isso mesmo, eu e o Deck vamos estar lá em Los Angeles narrando pra vocês as finais da Clash Royale League. E você pode ganhar gemas e prêmios, é isso mesmo. Bora lá dar uma olhada aqui, o que que eles postaram, vamos ver juntos, hein. Clash Royale League final mundial, Fantasy Royale final mundial da 7CRL. O Fantasy Royale está de volta para a final mundial da Clash Royale League 2019. E desta vez todos saem ganhando. Todos saem ganhando. Aí eu gostei dessa palavra. Ganhe um emote exclusivo e gratuito. E gemas apenas por jogar o Fantasy Royale. Então, só por jogar você vai ganhar emote e gemas de graça. Todo mundo vai ganhar emotes e gemas de graça. Vamos ver se é isso mesmo. Crie uma equipe Fantasy na aba eSports. Entre 25 de novembro, hoje, 25 de novembro, eu tô gravando esse vídeo, hoje, e 7 de dezembro, para ganhar um emote gratuito e ter a chance de ganhar até 1000 gemas, mano. 1000 gemas, mano. Olha, animal. Observação, para ganhar um emote gratuito e as gemas, é preciso criar a equipe Fantasy Royale antes do dia 7 de dezembro, que é o dia da final. A final mundial vai acontecer dia 7 de dezembro lá em Los Angeles e eu e o Deck vamos transmitir. Então até o dia da final você tem que fazer. Faz até dia 6, mano, tranquilão. Faz logo, já faz, que aí você já garante aí seu emote grátis. Vamos ver ali, ó, o que é Fantasy Royale. Crie sua equipe de Fantasy Royale com 4 jogadores da final mundial da Clash Royale League. Assista e confira o desempenho dos jogadores da final mundial da CRL dia 7 de dezembro às 17 horas do Brasil. Um horário ótimo, horário maravilhoso pra vocês no Brasil aí. Vocês vão ver que vai ser demais, mano, demais mesmo. Muito legal, gostei, hein. 17 horas, top demais, cara, 17 horas aqui no Brasil. Ganhe coroas por cada coroa conquistada pelos jogadores do seu time do Fantasy Royale. Então se o seu jogador escolhido, você escolheu, vai, o Surgical Goblin, ele ganhou 40 coroas durante a final mundial, ele vai dar 40 pontos pra vocês. E aí, quem fizer mais pontos no final, acho que ganha 1000 gemas. Vamos dar uma olhada. Ganhe recompensas. Pontuação e recompensas. O objetivo do Fantasy Royale é conseguir o maior número possível de coroas. Você ganha uma coroa a cada coroa que sua equipe de Fantasy Royale conseguir na final mundial da CRL. É o que eu falei. Se ele fizer 40 coroas, o outro fizer 10, o outro fizer 10 e o outro fizer 10, você faz ali tranquilão 70 coroas e tá aí em busca do topo. Vamos ver quem ganha as recompensas, agora é interessante. Todos que participarem do Fantasy Royale ganharão um emote gratuito. Nossa, mentira. É o emote, é o meu emote. É o emote do narrador, olha que top. É o Rei Narrador, mano. Ah, tá me zoando. É o emote do Rei Narrador, mano. É o emote do Bruno Clash. É o emote do Rei Narrador. Eu vou até dar um print aqui, ó. Deixa eu lembrar como é que dá o print aqui, acho que é isso. Deixa eu ver, eu não lembro como é que dá. Ah, depois eu dou o print aqui, não sei, acho que é isso. Vamos ver se é isso aqui. É isso? É isso? Não sei como é que faz o print. Ah, não, esse aqui é diferente. Dei o print, boa. Dei o print aqui tranquilão pra pegar o emote. E todos que participarem ganham gemas. Todos que participarem ganham gemas. Olha que da hora. Porém, a quantidade varia conforme a sua pontuação em coroas. Então, todo mundo vai ganhar gemas e emotes, mano. Que da hora. A maior pontuação de coroas ganhará 1000 gemas. As demais pontuações ganharão aí da seguinte forma. Maior pontuação, 1000 gemas. Pontuação acima de 90%, mas não a maior, 500 gemas. Acima de 90% de coroas, você ganha aí 500 gemas. Pontuação de 75% a 90%,
250 gemas. Isso é, 100% é o cara que fez mais coroas. Tipo, 1000 coroas o cara fez. Você fez 900 coroas, você ganha o prêmio de 500 gemas. É mais ou menos isso a ideia. Pontuação 75 a 90% é 250 gemas. E pontuação de 25 a 75% 100 gemas. E se você não fizer nada, você errar tudo, não der nem estrela, coroa nenhuma, você vai ganhar 25 gemas. Então todo mundo, no mínimo, vai ganhar 25 gemas na final mundial do Clash Royale. Vamos ver. Todas as recompensas, emote e gemas serão distribuídas após o término da final mundial da CRL. Isso pode levar alguns dias. Então contamos com a sua paciência. Então, terminou a CRL, fica ligado que durante a semana, vai ser no domingo? Provavelmente na segunda, na terça no máximo, por aí, né? Você deve receber o emote e as gemas. As gemas você ganha tranquilão. Então é isso, você pode ganhar até 1000 gemas, olha que doideira. A final mundial da Clash Royale League acontecerá em Los Angeles no dia 7 de dezembro, a meio-dia do horário local lá em Los Angeles. Vai ser meio-dia pra mim, aqui pra vocês, 5 horas da tarde. Inscreva-se e confira seu time competindo ao vivo no dia 7 de dezembro, somente em youtube.com/esportesroyale. É lá que rola a final mundial. Boa sorte, escolha sabiamente. É muito importante isso, hein? Nos vemos na arena da final mundial da Clash Royale League, equipe do Clash Royale. Muito legal mesmo, galera. Então, é o seguinte, resumindo, todo mundo vai ganhar no mínimo 25 gemas, podendo ganhar até 1000. E todo mundo vai ganhar o emote, esse emote aqui, ó. O emote do Rei Narrador, mano. Que top, mano. É isso, galera, é só você vir aqui, ó, na aba eSports e clicar em jogar agora. Você vai pra esse local aqui e tá ali, ó, dezembro 7 é a final é 7 de dezembro. A final começa em 12 dias, então você tem 12 dias pra fazer o seu time do Fantasy Royale. Aqui vai ficar o deck que você vai montar. Como você vai fazer? Ó, aqui tem até uma explicação e tal, dá pra você definir a seleção dos jogadores, ganhar o emote aí. Como eu falei, vou até printar aqui também de novo. Tá bonita essa imagem. Você ganha um emote grátis, tranquilão. E junta coroas aí durante o evento. Depois aí no final você vai apurar. Eles vão apurar quem fez mais coroas. E de qualquer forma você ganha 25 coroas, 25 gemas no mínimo. Mas se você for bem, o que eu acho que muita gente vai bem, você vai ganhar muito mais. Bom, vamos fechar aqui, vou mostrar pra vocês. Você vai ter que fazer o seguinte, vir aqui. E aqui você vai ter todos os times que vão jogar a final mundial. E você pode selecionar o jogador. Vou mostrar pra vocês como você vai selecionar, mas não vou fazer a minha agora, hein? Não quero influenciar ninguém. Bom, eu, se fosse você, escolheria o Jack, que é um jogador absurdo do Fav Gaming. Joga demais. Tem também aqui no Nova, tem o... ó, mano, aqui no Nova, nossa, tem muita gente boa. Mas o LCOP é um dos caras muito zicas aí do Nova. E também tem aqui, ó, no AGN Entus. Não é o time que eu vou montar, mas quem sabe seja. Tem aqui no Entus. No Entus eu vou puxar a sardinha pro Brasil, porque tem o único brasileiro das finais mundiais. Tem o Victor. Tem o Victor aqui, ó. Vamos usar o Victor também. Na sequência tem a SK Game. A SK Game, que é o time do Ravi. Ravi Morten, Opesan e Sérgio Ramos. Tem aí o Ravi pra gente usar também. E também tem mais um time, que é o time... tem mais time, tem mais dois times. Team Liquid. Team Liquid tem aí o Canário, o Diego B, o Surgical Goblin. O Canário é o cara que ganhou mais coroas na CRL West, mano. É muita coroa ele ganhou. E mano, foi muita mesmo, foi muita mesmo. Foi o Canário o cara que deu mais coroas. E também temos o EDGM aqui, o WDGM, que tem bons jogadores também. E que tem a única mulher que vai disputar a Clash Royale League final. E é muito legal isso daí, ó. A Cia vai jogar aí pelo time da EDGM. É isso mesmo. Então você escolhe seus times, escolhe todos os jogadores. Esse aqui não é meu time, eu só passei aqui pra mostrar pra vocês. Escolhi pra poder montar aqui. E quando você definir que é eles, os jogadores que você quer, você vem aqui e clica em concluído. E seu time tá montado. Mas escolha com sabedoria. Não vacile, hein, galera. Bom, eu vou montar meu time. Esse time ainda não é o meu fechado. Tenho que dar uma melhorada aqui no time, dar uma olhada pra ver qual que vai ser a ideia. Tem jogadores que vão ficar de fora, vai ser complicado. Mas o meu time depois eu mostro pra vocês nas redes sociais, lá no Instagram e também no Twitter. Arroba Bruno Clash. Então é isso, galera. Você vai poder ganhar aí as gemas gratuitas e também o emote do Rei Narrador.
Tudo isso no Clash Royale e de graça, molecotes. Então é isso, comenta aqui embaixo o que você achou dessa ação do Clash Royale, dar gemas de graça e também de dar emotes. E fique ligado, assista a final mundial, porque na final mundial, muito provavelmente, você vai ganhar gemas e baús lá também, ouro e tudo mais. Então se liga só, não perca, finais mundiais dia 7 de dezembro. Mas antes, faça o seu time do Fantasy Royale. Tamo junto, galera, é nóis, um abraço, falou, fui! Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se! Inscreva-se!